Oi, pessoal, tudo bem? Acho que tá baixinho entre esse microfone. Acho que tá baixinho, né, gente? Boa tarde a todos. Chegando na Coab para curtir minha galera. Dá um beijinho em minha Cinderela. É uma letra de música. Bom, gente, eu vim conversar um pouquinho com vocês. Eu preciso colocar o microfone. Por um motivo simples, fica baixo o áudio. Fica super baixo o áudio aqui no meu. Deixa eu ver ali que eu tava vendo, vou tirar dessa coisa aqui. Vou falar umas coisas aqui, gente, rapidamente, né? Daqui, antes de tomar meu banho. Deixa eu só tirar o áudio aqui desse negócio, vou colocar o. Tá vermelha a tela, pessoal? É que eu tampei a câmera. Deixa eu travar aqui. Hello! Guardou lá, filho? Fica aqui um pouquinho, tá? Ah, eu tenho que colocar o microfone, que eu esqueci. Esse horário aqui, pessoal, eu sempre tô fazendo alguma coisa. Mas eu aqui não. Na pia, tô colocando o negócio aqui pra lavar. Uma xícara de café. Na cozinha, olha. Porque eu tô trazendo porque eu tô sem microfone. Enzo Severino de Jesus. Oi, Enzo Severino de Jesus, tudo bem? Tô nas lives. Sempre. Estou nas lives. Fui o primeiro. Ai, que bom, Enzo. Seja bem-vindo. Que bom que você foi o primeiro a chegar. Tô fazendo minhas coisas aqui. Dá para ouvir porque eu tô sem o microfone. E esse celular, o áudio dele fica meio baixo para transmissão ao vivo. Não sei o que fazer, porque para mim carregar o celular, sem o microfone eu tenho que carregar o celular aonde eu vou, sabe? Aí. Com o microfone dá para deixar lá, mas assim não. Olha, estou aqui fora. Eu não fico parada há muito tempo quando eu estou fazendo minhas coisas aqui. Olha meu pé de limão. Tá bonito, né? Olha. Aqui era um secou. Esse pezinho aqui era de maxixe, né? Porque do jeito que tá seco aqui, eu acho que não vai dar mais certo. Ele queimou. O sol bate muito forte aqui. Bom, bolinho 23. Oi, bolinho, olha o quê? Bicho? Bicho? Não entendi. Eu tenho outro pé de limão aqui. A gente tentou fazer aqui uma, tipo de um. Tá vendo? Olha aqui, ó. Adaptar dois limões em um só. Colocou um galho ali, ó. Colocou dentro do outro para esse limão dar de outro jeito. Só que eu acho que não deu certo. Até agora não nasceu nenhum limão nele. Eu queria. Sabe o que eu queria fazer? Abrir a câmera pra. Ó, abrir dá, mas não aumentou, né? Aumentou minha voz, porque quando dá um zoom, quando tá só na câmera, aumenta a voz. Deixa eu colocar lá pra cima, assim, pra ver se vocês veem a casa dos vizinhos. Ah, era isso que eu queria, sabe? Mostrar a casa dos meus vizinhos. Olha a janela, dá pra ver daqui? Tá vendo? Olha ali, ó. Vocês estão vendo? Ah, oh, meu Deus. Céu. Olha lá. Eita, vamos ver um negócio aqui. Olha o céu como que tá, dá pra ver até o céu, né? Vai chover, pessoal, olha isso. Meu Deus, olha a antena. Ai, ai. Chega a ser nossa terrível. Gente, vocês estão me ouvindo? Eu tenho esse zoom aqui pra ver. Aqui, olha, é pra ver. Deixa eu ver se vocês. Olha, aqui dá pra ver a casa do vizinho, tá vendo? Aqui é um negócio que tem na. Olha, passou um carro, você está vendo?
Peraí. Deixa eu colocar mais assim. Agora eu vou colocar. Ó. Viu? O portão. Do vizinho, esse portão. Dá pra ver um monte de coisa, gente, por aqui. Aquele é um cantinho que tem para olharem a luz. Tem esse cantinho aqui. Aí dá para olhar lá fora e ver a casa do vizinho também. Quando eles... Dá para ver as pessoas vindo também, vindo e voltando. Gente, eu vim falar os negócios aqui. Eu loguei qual canal? Aí vi umas loucas que escrevem assim: não é longar, é logar. Eu não sei, elas que entendem errado, né? Não tira, elas escutam demais. E as outras amigas delas, amigas não, né? Porque elas são tudo falsas. Amigas não, né? As que elas não ligam, que elas acham muito ridículas, então elas falam assim: eu tô falando isso, vocês não sabem quem é, são as mulheres invejosas. Invejosas, que engraçado falar assim. Invejosas. Doentes, na verdade, vamos dizer assim. Porque não é ter inveja das pessoas assim, é doença. Gente, eu não fico sem água nesse calor. Aí elas falam, as amigas dela falam todo o português errado. Não tem nem o que elas procurarem, tanto que elas falam errado, é tudo errado. Não é uma frase, é o vocabulário inteiro, a frase inteira. Duas palavras já é tudo errado, fala tudo errado. Elas não falam só uma coisinha ou outra, tudo errado. É nós vai, nós vem, olha, você. Elas falam assim, aí depois vem querer corrigir o meu português, que é o mais impecável entre elas. Entre elas, né? Porque elas acham que eu sou amiga delas, que um dia fomos amigas. Eu nem sei quem são, nunca conversei. E elas ainda querem se comparar comigo. Um português horroroso. Gente, parem de se comparar com uma mulher como eu. Se comparem entre si, entre vocês aí. Deus me livre de andar no meio daquele. Deus me livre das pessoas que não têm vergonha na cara. Mas também, se elas falarem isso uma para outra, elas nem vão ligar, porque elas não têm vergonha na cara. Elas não têm ética, moral, social. Então elas vão ficar falando, ai, não é assim, é assado. Eu que falo melhor. Aí elas não vão falar eu que falo melhor. Ela fala, eu que. Ai, não sei, elas não sabem falar. Oi, Nath, que legal que tem muitas plantas no seu quintal. Vem com. Oi, Lídia, seja bem-vinda, Lídia. Faz tempo que você não entra, né, Lídia? Você só vem mais nesse canal. Tudo bem, Lídia? Senti sua falta. Vem com a Lídia. Eu sempre te vi aqui, mas parece que você não foi na minha outra transmissão, né? Tom Chin Chen. Tom Chin Chen. Você é chinês? Também gosto de pastel de flango. Tom Chin Chen. Mas não, olha, não tem Tom Chin Chen em chinês, não. O tom tá errado, não é assim que escreve, não. Sei. Também gosto de sopa de morcego. Nossa, tudo isso? Morcego? Ai, pelo menos o nome ficou mais bonitinho assim, né? Eu não fico imaginando você comendo aquela sopa horrorosa. Gente, eu falo assim às vezes brincando, tá? É só para descontrair mesmo, porque vocês sabem, eu não sou desse tipo de gente, né? Mas é que eu vejo cada coisa, gente, que eu fico aqui pensando só no meu mental. Eu fico sabendo dos negócios aí, eu fico pensando comigo mesma, que cá com os meus botões, como pode, gente, existir? Aí eu acho que são pessoas criminosas no, na vida real, são pessoas que foram presas. Ali não tem ninguém que não seja comprometido com a justiça, eu tenho certeza. Não é possível uma pessoa ter um comportamento na internet daquele e ser uma pessoa sociável, uma pessoa que cumpre regras, eu duvido. Ali é tudo gente que não presta na vida real. Mulheres que vão até no sair com homens que estão em cárcere privado.
que estão em cárcere, presos na cadeia, que eu quero dizer, na cela. Com certeza. Eu não acredito que aquele tipo de gente tenha uma vida normal. Um povinho aí, um poveco. Poveco. Pelo poveveco, eu corro poveco. Gente, não tem como misturar, não tem como eu ter amizade. Nunca tive amizade com pessoa daquele tipo. Jamais, não tem como, não tem nem assunto para conversar com aquelas pessoas. Não tem, jamais, elas vão nem entender o que eu tô falando. É tempo perdido. Olha a luz aqui. Meu Deus, né, esse zoom aqui deixou um negócio horroroso. Só que olha o que o Juliano deixou aqui. Amassado, amassou várias coisas. Agora eu vou ter que tirar daqui, ó. Deixou tudo amassado aqui, aqui fora. Aí tem uma luz aqui, essa luz acende, olha, essa luz aqui, ela acende sem, solar, tá vendo? Ela acendeu, ainda tá acesa essa hora. Ele amassou um monte de coisa aqui em cima, que ele não liga, né, pra esse tipo de coisa, de organização. A maioria dos homens não liga tanto, né, homem não é muito detalhista, vocês homens não são detalhistas demais. Porque quando é detalhista, pode ter certeza que o homem não é muito normal. O cérebro do homem é bem diferente da mulher. Homem muito detalhista tem outro tipo de cérebro, queridas. Eu tô aqui fora de novo, gente. Eu sou muito peralta. Ai, de quem é aquele carro? Divino. Ai, eu vou abrir o portão, gente. Eu tenho que dar uma olhada aqui. Pra ver se tá tendo alguma festa aqui perto da minha casa. Se tá tendo festa. Gente, vamos ver. Eu vou ver de quem é quem chegou aqui na frente. De qual vizinho meu será? Porque deve ser mais pra cima que tá tendo festa. Tá tendo muito carro aqui na frente. Às vezes você acredita que tem gente que vai ao falecimento quando tá doente? Eu fico sabendo depois. Porque se meu portão fica fechado, eletrônico... Ai, o negócio virou aqui. Espera só um pouco, gente. Eu preciso ver aqui o negócio. Vocês estão me ouvindo? Alguém pode me digitar? Você está me ouvindo? Vocês estão ouvindo meus passos? Eu vou abrir aqui. Espera aí. Meu Deus. Aquela casa ali tá construindo lá pra frente, tá vendo? São duas casas de família. Eu não posso. Gente, tá cheio de carro. Tem um cachorro que tá me espiando. Meu Deus, dois cachorros olhando pra minha cara. Socorro! Só falta o cachorro falar. Mas o vizinho também, eles estão com a janela aberta ali em cima. E ele possivelmente tá me vendo, né? Dá pra ver até aqui no corredor da minha casa, o vizinho me vê. Deixa eu ver se eu tô com a roupa apropriada. Que horror! Ai... Espero que o vizinho não esteja me vendo. Socorro, a janela tá aberta lá em cima. Deixa eu entrar, gente. Pronto, agora eu entrei pra cá. Não sei, eu acho que tá tendo alguma coisa. Preciso saber o que é, porque às vezes tem oração aqui do lado. Fazem oração. Porque esse meu vizinho aqui, ele faleceu. Ele almoçou. Depois do almoço ele teve um infarto. E eu fiquei sabendo depois de 6 meses. Ainda pela vizinha de lá que eu fiquei sabendo. Eles são muito quietinhos, esse vizinho aqui do lado, são muito quietinhos, não fazem barulho, não escutam nada de lá, nem quase nada. Ela é professora e eles também vendem queijo. Aqui na rua toda vende queijo, para fora também. É, tem a fazenda lá. O homem, quando ele estava vivo, ele me convidou muito para passar ano novo lá, no rancho lá na fazenda.
Mas aí eu, nossa, e quando ele faleceu, algumas vezes eu precisei dele, eu ia lá, ele atendia na hora, ele estava dormindo, abria a porta, acordava para me atender, algumas vezes que eu precisei dele. Eu nunca esqueci disso. Aí eu queria ter sido avisada, né? Mas foi tão às pressas assim que no enterro, acho que foi só a família deles mesmo. Depois foi a vizinha de lá, que ela também não foi no velório. E ela que me avisou, que foi assim, muito às pressas. Depois parece que a mulher teve depressão, tem os irmãos, parece que estão morando lá, porque as irmãs dele moram na casa de lá. E tem uma casa fazendo ali enorme também, duas casas, uma junto da outra. Eu até mostrei, apareceu um pedaço que estão fazendo ali, construindo. E o rapaz, que ele já veio aqui entregar a tinta, ele trabalha numa casa de tinta. Um dono daquelas casas que estão fazendo lá. Uma casa de vender materiais para construção. Ele só trabalha lá e ele é um dono daquelas casas. Para você ver quando a pessoa quer. E uma vez que eu comprei tinta, ele veio entregar e ele me falou: Olha, você é seu vizinho, estou fazendo, construindo duas casas ali. Aí essas duas casas que estão construindo, vocês viram? Uma das casas, apareceu só uma, né? No meu zoom aqui. Uma das casas. É desse rapaz, né, que trabalha. E ele veio, se apresentou aqui quando ele veio entregar a tinta. Ele falou: Eu que trabalho lá e eu vou ser seu vizinho. Aí eu já sei até quem é. E a outra casa é também de pessoas da família dele, eles vão fazer juntos. Aí ele conversou comigo, falou que tem que fechar toda a frente para não entrar ladrão. Ficou um bom tempo aqui conversando. Aí vocês viram lá? Deixa eu ler aqui vocês. Natália fala. Ah, eu tô falando baixo? É, não é isso não, é o meu celular mesmo. Então eu vou colocar o microfone, porque se vocês não estão ouvindo. Vou falar em cima do microfone aqui, ó, vendo? Esse celular, ele é baixo mesmo. Está ouvindo bem baixo, é isso? Vou até colocar o microfone. Quem digitou isso, Natália? Ninguém tá ouvindo. Por favor, põe o microfone. Uva. Ai, Valíria, você tá ouvindo sim, porque senão as pessoas iam falar. Você deve ser uma daquelas também, Valíria, que não é lugar para hiena, não. Se você for, né? Se você não for, tudo bem. Mas eu não quero as hienas aqui. Pelo amor de Deus, eu conheço uma pessoa antissocial. Ela já entra com uma falta de educação terrível. Não é normal ser daquele jeito. Aquele jeito ali é só naquele ambiente mesmo que é aceito. Na sociedade, ninguém é daquele jeito. Você não vai sair na rua xingando as pessoas, sendo entrona, fazendo isso, porque ninguém vai aceitar. Não pode ser assim, tem que falar as coisas com jeito. Eu não, eu sou aqui o que eu sou na rua. Sou do mesmo jeito. Agora, jamais que eu iria fazer aquele tipo de coisa que não é aceito, porque a pessoa vai preso. Quem escreveu aqui? As Aventuras de Natanael. Ah, tá bom, eu vou colocar o microfone. As Aventuras de Natanael, seja bem-vindo. Aí vou colocar o meu microfone. Eu não posso falar alto. Como é que eu vou falar? É o microfone do celular que está transmitindo assim. Quando eu entro pelo StreamYard, aquele programa, ele fica alto sozinho. Ele mesmo se joga a transmissão alta, eu não sei por quê. Agora, se eu entrar aqui numa live comum, transmitida pelo YouTube, aí fica baixo. Espera um pouquinho, vou ver se. Se eu colocar o microfone, dá para deixar o celular no canto e ir andando. Aí eu não vou levar o celular. E agora, gente, coloquei o microfone. Agora eu vou deixar o celular aqui e vou. Aí fica escrito assim: gire, gire, gire. Eu não sei mais o que fazer, o negócio está pedindo para me girar. Agora eu não vou precisar levar mais o microfone, vou deixar aqui.
deixar alguma coisa aqui para proteger. O microfone. Estão ouvindo agora? Tá ouvindo melhor? Só que eu não vou poder levar o celular, vou ter que levar outro. Porque não dá mesmo. Com o microfone eu posso sair sem levar aquele celular na mão. Eu posso levar esse outro aqui. Agora eu vou ter que pegar o outro. Ai, gente, ontem choveu e eu tô com enxaqueca. Uma enxaqueca terrível. Nossa, uma dor de cabeça, nariz entupido. Tá assim uma coisa. Ué, não tô encontrando meu celular. Ah, meu celular. Meu canal. Gente, então, né? Deixa eu sair aqui. Eu vou sair aqui fora. Não sei se o microfone tá pegando aqui fora. Eu vi cada coisa. Gente, eu fico aqui pensando, cara, com os meus botões, meu raciocínio rápido e lógico e exato. Eu fico aqui pensando. Não dá para acreditar naquele negócio. Ele parece até um filme de terror. Jamais, gente, que eu, nossa, seria daquela laia. Nunca. Eu não tô achando, pessoal, não acho a minha própria live com meu outro celular, porque agora eu deixei o celular na sala, porque já que eu coloquei o microfone que ela pediu, falou que não tá ouvindo. Eu acho que é porque você tá com o celular, porque é só você aumentar, dá para ouvir. E esse celular também é legal para você ouvir com fone de ouvido. Agora eu tô com o microfone e você vai ouvir mais alto, creio eu. Deixa eu colocar aqui. Eu tô digitando meu nome, procurando a minha. Ah, não, não é esse canal que eu tô. Ai, gente, pelo amor de Deus, é difícil assim, viu? Vocês não queiram saber o quanto é difícil a gente fazer as lives, fazer as coisas da casa. Encontrei já, agora encontrei. Só que tá girando aqui fora. Nossa, que imagem estranha, escura. Oi, Anjo Guerreiro, você não é moderador desse canal, não? Eu achei que tinha te dado a moderação aqui. E você, tá bem? Tá me ouvindo, Anjo? Eu vou te dar a moderação de novo aqui. Porque eu achei que você era moderador aqui, que estranho. Aí eu não consigo ficar. Olha, minha samambaia tá ficando feia, seca. Meu Deus. Aí eu tô olhando de novo, olha, os carros ainda estão ali. O que será que está havendo? É festa ou o quê? Tem vários, chegou mais gente. E aonde é? Porque nessa casa não é, na de lá não é. Só se for bem lá pra cima. Aí os vizinhos devem estar ouvindo eu falar, porque ele tá pra ouvir tudo aqui. Sabe como que é, né? Os vizinhos antigos. E todo mundo se conhece, né? Ai, deixa eu puxar isso aqui. Aí eles, tudo que eu falo assim, eles escutam, mas eu não ligo, vou fazer o quê, né, gente? É a vida, não tenho nada a esconder mesmo. Se me perguntar, eu falo, eu tava fazendo uma live. Qual o problema? No problem. Eu falo assim, porque eu sou exatamente o que eu sou aqui com vocês. Eu não faço com essas pessoas que ficam falando essas coisas pavorosas, fora das normas da sociedade, né? Alguns canais aí que tem, e quando chega na rua, essas pessoas agirem daquela forma que agem ali, naqueles canais, né, que são poucos. Eu não sei, aquelas pessoas devem prestar, ser pessoas que têm problemas judiciais. Eu não acredito que uma pessoa que age daquela forma na internet seja uma pessoa que age normal no dia a dia, na vida. A não ser que elas não falem quando saem na rua, não falem nada, porque caladas, porque são pessoas infratoras, pessoas delinquentes, que não agem conforme as regras da sociedade. Elas não têm educação, não têm berço, não têm ética, moral, passam de todos os limites. Aí você vai falar, a pessoa fala: não, eu não fiz isso, foi você que fez. Então, gente, isso aí na vida real não tem como. Gente, eu tô aqui fora, viu? Na lavanderia. Eu tô lavando aqui. Eu tô lavando uma toalhinha que eu tinha deixado aqui com sabão de coco. Como eu tô com o microfone, eu não trouxe
Eu não trouxe o celular, né? Porque a pessoa falou que não estava me ouvindo. No início da live vai ter que aumentar o seu no celular. Porque no computador eu não escuto. Dependendo do seu celular, tem que aumentar, porque eu não uso meu celular sempre no último, claro. Eu uso sempre no meio. Porque as pessoas, quando falam, dá para ouvir. Geralmente as pessoas falam, tem um timbre de voz muito alto. Isso também, eu não sei como que essas pessoas conseguem viver em sociedade falando tão alto. Porque pensa, você vai marcar uma consulta ou vai no hospital, se você falar alto daquele jeito que essas pessoas falam nas transmissões de live, essas pessoas que eu digo são poucas pessoas, né, gente? Porque as que têm conteúdo, assim, que fazem lives assim, elas não fazem aquilo. Nunca vi aquilo na minha vida. Nunca vi, gente. Sinceramente. Sei lá o que é aquilo ali. Se as pessoas forem falar daquele jeito ali, imagina dentro de um hospital falando alto daquele jeito, naqueles berros. Não tem como, a polícia vem e leva. Tá doido. Falando aqueles absurdos, coisas nada a ver, mentindo, caluniando. Ah, não, para mim não dá. Jamais teria amizade com gente assim. Nossa, olha, eu tô aqui com vocês, olha, vocês podem ver, meus vizinhos estão tudo aí. Vocês não escutam os meus vizinhos fazendo essas coisas. Eu vivo num ambiente saudável, onde as pessoas têm os problemas normais que todos têm, mas não são infratores de assim, pessoas que cometem esse tipo de coisa. São tudo gente assim, boa. Tem gente que fica falando, né, até do Juliano. Eu reclamo às vezes aqui das coisas que acontecem assim, no dia a dia, que é comum acontecer. Mas o Juliano, ele não é bandido. De boa família, ele não é bandido, ele não é uma pessoa que comete crimes, ele onde chega é muito educado, ele não levantaria falso a ninguém, mentira, não sairia mentindo. Então eu prefiro conviver com uma pessoa assim do que com gente desse jeito. Não importa a quantidade de dinheiro, não há paz quando uma pessoa, com dinheiro ou sem dinheiro, gente, não há paz com uma pessoa que não deixa você ser o que você é, que não te deixa livre. Uma pessoa que não, sabe, que quer que você faça as coisas conforme a pessoa dita as regras. Jamais eu não viveria, não conseguiria viver um dia perto de alguém que mandasse, comandasse a minha vida por completo, falasse que eu tenho que fazer o que a pessoa quer. Não, não dá. Eu crio nojo. Nossa, imagina, eu ficaria ansiosa, nervosa. Isso sim é se vender. Dizem, né, que tem gente que anda falando de mim, é isso, metendo na minha vida. Mas fazer o quê, né, gente? Eu não, essas pessoas não se conformam, eu não quero. Eu não vou ficar fazendo companhia para ninguém na solidão de madrugada. A pessoa tá sozinho ou sozinha, entenda. Quem quiser, vista a carapuça, quem quiser. E quer a minha companhia, sabe? E por que que não fica na companhia de quem paga aí? Paga e tem uma companhia para ficar lá enchendo o saco de madrugada. Não meu, até parece. Eu tenho mais o que fazer. Se eu perder meu sono aqui, eu converso com uma amiga que tem um papo legal, que tem uma conversa proveitosa. Uma coisa que me renda. Que me dê bons frutos, que eu saia do papo mais feliz, mais alegre. Jamais queria ficar conversando com uma pessoa, dando atenção para uma pessoa que eu não sei nem quem é e que fala coisas baixa, pessoa imunda. É sonhar muito alto, né? De achar que eu iria querer uma coisa dessa. Ai, meu Deus, faz-me rir 10 horas. Nem adianta ficar me procurando. Gente, sabe o que eu achei nesse meu novo celular? Eu tô falando pelo microfone. Será que o microfone não tá transmitindo minha voz? Eu achei uma função que tem no iPhone também. Tem nesse meu celular. É de 40. Sabe qual que é? De bloquear números desconhecidos. Gente, agora eu quero ver quem é que vai ficar me ligando de números desconhecidos. Bloqueei. Chamadas de todos os homens. Acredita que eu recebi mais uma ligação? O celular bloqueou tudo. Bloqueou até os números dos médicos. Agora,
Agora, para as minhas agendas para avisar, só toco do Juliano, eu não estou tocando. Agora eu vou ter que ir lá desbloquear algumas coisas. Porque acaba bloqueando todos os números. Todos os números estão bloqueados, ninguém consegue me ligar. Ninguém. Até os médicos, quando eles vão ligar aqui, não estão conseguindo me ligar. Lá estava escrito assim, ó, bloquear o número desconhecido. Eu falei, é isso aí, meti lá o dedo. Só que foi todos os números, eu não sei o que aconteceu. Todos os números estão bloqueados de qualquer lugar. Ninguém está conseguindo me ligar. Tanto que tocou do Juliano, do médico, para me avisar se eu ia, para me perguntar. Do dentista também, aqui não tocou. Falou, olha, que ligou aqui, não tocou. Ué, quem que tá aqui? Peraí, Solo, como é que é o nome, gente? Deixa eu ler aqui. Catilene Rodrigues. Por que que você tá com raiva, Catilene? Por que que você tá colocando esses emojis de raiva? Se tiver com raiva de mim, não entra aqui, não. Ângelo Santos, Pai, Senhor Jesus Cristo. A paz para você também, meu querido. Tudo bem? Ângelo Santos. Deixa eu tirar esses emojis ridículos. Olha, se você está com raiva, é bom que você nem apareça aqui. Eu muito quieto. Tá muito quieto aí, Natália? Oi, Ariel, seja bem-vindo. Não, tá não. Aqui na rua, tá, tem bastante carros. Mas aqui em casa é sempre quieto assim. É direto, é quieto aqui. Direto, direto. Meus vizinhos são todos muito calmos. São pessoas civilizadas. É por isso que eu te falo, eu não faço amizade. Ah, tá aqui, minha filha tá aqui no quarto. Ela tá lá, ela chegou da escola, chega 5 e tanto, tem dia que chega 5h30, tem dia que chega 5h20. Aí depende. Tô aqui fora. Não sei se estou transmitindo para vocês. É que eu tô olhando aqui os carros toda hora. Teve uma hora que eu filmei. Pera aí que eu vou trazer outro celular. É que não tem necessidade de trazer o outro celular, porque o celular que eu tô gravando, né? Porque eu tô com microfone. Tem uma pessoa que falou que não estava ouvindo direito, então eu coloquei o microfone. Espera só um minuto que eu vou desligar esse aqui. Eu vou pegar o outro para filmar. Eu vou levar o outro celular. Nossa, mas esse celular ele fica. Sabe por que que acontece que ele desliga rápido? Que acaba a bateria? Porque ele fica com uma luzinha verde. Ele fica com uma luzinha verde. Aí eu já acendi as luzes, já escureceu aqui. Olha, essas luzinhas aqui não é elétrica, é solar, essas aqui. Essa aqui também, olha, é solar. Tá vendo? Elas estão ligadas aqui. Olha, gente. Ah, já limpou o céu. Nossa, há pouco tempo estava tudo nublado. Olha aqui, esse aqui é do meu vizinho, ele tem a mesma planta que essa, tá vendo? Essa planta do vizinho é essa aqui, ó. Essa mesma aqui que eu tenho, ó. Não tá focando muito bem, que eu dei o zoom. Eu dei o zoom achando que a minha voz ia aumentar e não aumentou, tem que ser antes de entrar. Porque quando eu dou um zoom, o microfone aumenta automaticamente. E tem que ser com a câmera externa. Externa que eu digo é a outra, né? Que eles falam. Que é de trás. Olha. Ai, meu Deus, peraí. Eu tô disfarçando pro vizinho não ver que eu tô aqui fora. Olha que disfarce de doido. É cantando. Olha. Meu Deus, o terreno tá todo sujo ali. É porque choveu ontem. Que sujeira. Misericórdia, esse terreno do lado aqui tá uma sujeira. Ai.
Aquela senhora, tem uma senhora que mora ali, ela já está imenso. Os olhos delas estão tá imenso. Que pedra é essa, gente? Ah, não, aquilo é um negócio da garagem. Eu não estou reconhecendo as coisas nessa câmera grandona. Meu Deus. Deixa eu ver se dá para me ver. Senhor. Não me olhe. Não me veja. Ai, deixa eu ver se tem uma cabecinha. Me vem dali, ó. Tá aberto. Olha, acho que tem uma cabecinha ali. Tá um zoom que vocês nem imaginam aqui. Nossa, mas pro lado de cá. Olha. Esqueci de filmar. Até o motoqueiro que passou. O entregador. Nossa, que velocidade. Esse menino passou aqui. Hoje olhei no terreno, mas eu vou ter que olhar. Eu vou levar a chave porque às vezes o meu portão fecha sozinho. Tô aqui na calçada, gente. Nossa, mas tá uma sujeira. Meu Deus, que mato alto. Vou falar pro Juliano mandar cortar isso de novo. Tem que pagar pra uma pessoa tirar isso. Muito, muita coisa. O vizinho de lá paga metade. Meu Deus do céu. É o terreno dos ferroviários da cidade. E eles não mandam limpar esses cretinos. Tem que ir lá na prefeitura. Os únicos que se incomodam sou eu e o meu vizinho, que é do Paraná. Ele mora ali naquele sobrado ali de 1, 2, 3, 4. Nossa, pega metade do quarteirão. A casa dele tem duas piscinas lá. Vocês precisam de ver que maravilha que é a casa desse vizinho do Paraná. Ele fica extremamente incomodado. Ele paga para limpar metade do terreno. E eu falo para o Juliano pagar para outra metade. Eu já paguei para uma pessoa matar até os matos. Colocar matador, coisa que mata. Para matar os matos, né? Nasceu tudo de novo. Não adiantou. Rapaz ficou aí passando aí matador de mato umas 3 horas. E nasceu tudo outra vez, estava tudo alto. Foi só chover esses dias. Ontem caiu uma chuva aqui, eu já fiquei com rinite alérgica, com dor de cabeça. Deixa eu ver o que está escrito aqui. Mulher toda troncha essa. Quem está escrevendo isso? E você? Dá vergonha alheia de ver esses vídeos. É! E por que que você vê? Eu acho que você gosta. Eu acho que você ama. Você é apaixonada por mim. Por isso que você vê e você vem falar isso. Imagina por que que você não faz então. Vai ver suas colegas que você gosta. Não perca seu tempo comigo. Vai ver elas. Elas são tão bonitas, tão novas. Elas têm o corpinho desenhado. O português delas são super corretos. Vai lá ver. Vai ver seus colegas hienas. Vai lá. Fica lá. É uma visão do paraíso. Eu não, eu você, cara, você é do contra, né? Se você me elogiasse, eu ia me achar o ó, né? Uma pessoa como você, que fala que um dragão é bonito, vai lá na live do dragão e fala, nossa, como você está arrasante. Eu me lembro quando eu fui ver lá uma vez, no passado distante, uns 3 meses atrás, as pessoas falando que um dragão era bonito. Gente, eu não acredito numa coisa dessa. Sabe por quê? Porque não incomoda vocês, pessoas doentes. Pessoas doentes são assim mesmo, é comum. Se você falasse que eu não sou troncha, eu iria ficar magoada, porque você vê tudo distorcido. Então, meu amor, uma pessoa com 200 quilos, você fala que é linda? Uma pessoa com a cara de dragão, soltando fogo pelas narinas, você fala que é linda. Se você falasse que eu sou maravilhosa, eu ia me falar, meu Deus, eu devo estar com alguma coisa errada. Porque como a sua visão é distorcida,
Bom, gente, eu estou voltando. Beijo no ombro, tá, minha querida? Olha, secou esse negócio aqui, vou cortar. Ai, meu coqueirinho, que gracinha. Gente, ele dá umas florzinhas tão lindas, esse pé de coqueirinho. Meu Deus, tá, olha, mesmo chovendo, o sol aqui pega tão forte. Olha como é que tá o coitado do coqueirinho, ó. Ai, não, tá, o zoom tá muito alto. Tá vendo, meu coqueirinho? Essa graça. Olha lá, tá parecendo o tronco do coqueirinho. Eu esqueci que eu tô com zoom. Olha, é um coqueirinho anão. Dá no vaso. Tá vendo, ó? O sol tá queimando. Olha lá, tem outra planta aparecendo ali. É que eu coloquei junto com o coqueirinho, a gracinha. Só que olha o que o sol fez com as folhas do meu coqueirinho. E caiu chuva esses dias direto. Esse aqui é outra plantinha que, olha, dá uma florzinha, coisa mais linda. Também queimou as folhas dele. O sol é muito árido, chega a arder. Eu não gosto dessa florzinha aqui, eu arranco, nasce de novo. Chama-se Maria Sem Vergonha. Ah, Maria Sem Vergonha. Essa aqui é igualzinha a essas mulheres, uma erva daninha. Eu vou, ela dá em tudo que é canto. Eu jogo no, essa aqui, nessa aqui eu plantei. Essa aqui é bonita. Agora, essas aqui, tem uma branca, tem uma, elas nascem, que se chama Maria Sem Vergonha. A gente arranca, ela vem de novo. Fica atrás, sabe? Elas se arreganham. Se oferece, a gente não quer. Ai, parece uma coisa, fala, não quero, não quero. Aí a bicha se arreganha mais. Nossa, eu tenho ódio disso, não quero. Eu não quero vocês no meu jardim, vocês não são bem-vindas, vocês são horrorosas. Elas são tão oferecidas que eu arranco, nasce de novo. Eu odeio isso. Vem atrás de mim, sabe? Vem pro meu jardim, eu arranco. Toda, eu vou jogar fora, eu não gosto. Além disso, ela é tóxica e mata até animais. Teve animais que tiveram convulsão com esse tipo de planta aí. Então, ninguém gosta desse tipo de planta. Tem que colocar muito longe, deixar longe. Até as plantas sentem. É? Oi, Xizum. As plantas sentem sim, mas aqui, por exemplo, o sol aqui é muito escaldante. Fica mais ou menos 2, 4 horas o sol forte naquelas plantas ali. Aí elas queima as folhas de algumas. Deus me livre, gente. Olha, se vocês... Acho que os meus vizinhos estão conversando. Espera um pouco. Dá para ouvir. São pessoas que conversam coisas do dia a dia. Não tem esses assuntos. Aqui a gente não escuta isso. Olha, pode ver, eu tô aqui perto. Ninguém fica discutindo. Não existe barraqueiros aqui onde eu moro. O pessoal não faz isso. São civilizados. Se alguém começar a discutir alguma coisa, ele chamou a polícia. Porque é muito feio, né? Pensa viver em atrito. E suja também o nome do bairro. Aqui a gente não vê muito isso. Claro que existe atritos, tal, mas as pessoas resolvem de outra forma. Não assim. Então não tem esse costume, né? Agora, uma coisa que eu achei muito estranho, gente, fiquei curiosa. Como que essas pessoas vivem fazendo isso, né? Eu acho que deve ser um poço de negatividade uma coisa dessa. Aí falando que eu... Ai, não sei, falaram que cada coisa... Eu vou até esquecer. O bom é que eu esqueço rápido, né? São pessoas que eu não quero falar, eu ignoro. Eu não sabe, por mim, essas pessoas nem... Eu nem lembro que essas pessoas existem, porque para mim esse tipo de gente não existe. Nunca que eu teria amizade com o tipo de gente daquele. E essas pessoas, né, querem dinheiro, se vender a alma para o demônio, para atacar outras pessoas inocentes. Eu não sei como uma pessoa dessa se sente bem, né? De receber dinheiro para mentir, para falar mal dos outros, e quem dá dinheiro também para isso. Nossa, é a mesma coisa, gente. É tudo igual. É tudo igual. Quem recebe para fazer e quem dá. Dizem que quando uma pessoa vai preso, quem dá o dinheiro para